there's no going back. E aí galera, beleza? Urso Paro Gamer na área, trazendo pra vocês Reflex MX vs ATV. Beleza? Então vamos dar uma corridinha aqui, ó. Vamos ver aqui, motocarrer. Eu já fiz o tutorialzinho aqui, muito louco. Vamos ver aqui. Não, esse aqui mesmo. Isso aqui é a primeira corrida. Vamos aqui. Minha cadela não para de latir, vou bater na cara dela. Start event, vambora. Aqui, ó. Vamos escolher nosso evento aqui. Ó. Ó. Aqui é bom, ó. Ó. Ei, cara. Ei, cacete, esqueci o bagulho. Ah! Ó. Aqui é bom, hein? Ó. Tá, vamos escolher o bagulho lá. O que é aquilo lá? Pro? Não. Vou dar uma rampada aqui, ó. Ó. Fica. Au, cacete de agulha. Eita. Sai do mapa. Vamos escolher uma corrida logo aqui pra gente sair dessa bagaça, senão acabar com tudo. Ó. Esse aqui, uau! Oh, caramba! Esqueci como escolher o evento. Tá. Ah, não! Ih, cachorro, para de latir! Aí, galera, esse aqui é o mapa que a gente vai correr. E a galera ali, tudo pagando um pau. Ó, ó! Pagando um pau. Vambora, vambora! Já começamos rampando aqui, quer ver? Ó, ó, ó! Vambora, vambora! A gente não vai perder não. Oh, oh, cacete. Droga. Vai, vai, vai. Te alcança, vambora. Aqui é muito bom na corrida. É bom na corrida. Ah, vou pegar as coisas. Vem aqui, seus filhos da mãe. Vou pegar, vem aqui. Vem cachorro de nada. Dá tua cara, pera aí, rapidinho. Ei, isso é o final, mãe. Vamos pegar você. Vem, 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 vem. Talvez se pegar eu aqui nessa rampinha. Lá, peraí, ó. Ó. Ai. Consegui fazer a manobra. Aqui. Oh, caramba. Tá dentro d'água. Não vale. Ah, passei. Aí, só. Muito massa gráfico esse jogo, galera. Tá em promoção na Steam aí. Quem quiser dar aquela comprada, tá, acho que R$3,50, não lembro. Alguma coisa assim. R$3,50, alguma coisa assim. Tá muito barato lá. Aquela oferta de fim de semana. Só passar lá e dar aquela comprada. Eita, pô. Vamos acelerar aqui, ó. Tá em quarto. O cachorro tá me atrapalhando hoje. Eita, não. Vai, volta, volta. Ah, ficamos sétimo. Oitavo. Ah, não vale, hein? Não vale, hein? Mancada isso aí. Mancada, mancada. Nós estamos em décimo. Mancada isso aí. Pode sair não, tio. Vamos correr certinho aí pra não bater um no outro. Eita, cachorro, desgraça. É, tá. Vou matar ela, vambora. Ah, vai ganhar.
Sétimo. Agora fodeu com tudo. Tá, beleza. Ficamos lá em oitavo. Ó, mais uma aqui, ó. Continue. Perdeu. Os três comemorando lá e a gente perdeu. Vambora. Tá. Vamos de novo, a gente tem que ganhar pra gente passar ela. Vou dar um rolezinho aqui, ó. Ó. Uhul. Eita. Holy shit. Ó. Oh my. Vambora. Para de pagar um pau pra ele. Vamos ganhar essa, hein? Vamos ganhar. Bom, nessa que a gente vai ganhar essa. Vambora. Começa a rampinando aqui, ó. Ó. Esse moleque louco, ó. Hehehe, moleque. Tá no terceiro, vambora. Tá no segundo. Esse aqui tá na frente, ó. Vamos passar. Ah, moleque, passamos. Derrubar, seu filho da mãe. Passar, aí. Somos vida loucas. Ei, cacete. Beleza, tanto não, moto. Vambora. Ah, como assim tão em décimos? Primeiro. Oxi, tá fumando? Tá fumado? Sim, oxi, tem primeiro. Primeiro, fião, oxi. Ó. Eita, cai não. Vai, cai não, vambora. Ah, de novo não. Ô, oh, cacete de agulha. Esse a gente não ganha mais, não. Vamos tentar passar aqui, ó. Olha aqui. Ah, vamos passar. Vou pegar você, né? Aqui. Pelo menos em quarto eu fico. Eu sou bom nesse negócio, oxe. Ah! Vem aqui, seu filho da mãe. Ah, não passei. Ah, só faltava cair. Ah, as ideias. Aí não vale não, me roubaram. Vamos de novo. Restart. Ok. Me roubaram, hein. Vamos ver se eu consigo ganhar essa. Vambora. Eita! Ei, kit! Vai! Aqui ainda consigo passar, hein? Vambora, que a gente é louco, a gente é muito louco. Tá no 11º, vambora. Ai! Vou passar tudo seu negado aqui de uma vez só. Ai, seus negros! Sai da frente, seu puto! Sai da frente, seu puto. Vambora. Ô, oh, cacete de agulha. Vambora, dá pra eu não. Vambora, seu trouxa. Anda, cacete de agulha. Ninguém ganha de mim aqui não, fio. É segundão já. Ninguém ganha de mim, mas já perdi duas vezes. Engraçadão isso. Ai, ai. Pega trem. Vambora. Ai. Ai, bateu. Bateu. Vamos lá. Vamos ganhar. Primeiraço. Não vou morrer. Não. Ah. Levanta. Vambora.
Bora. Eita, mulher. Bora. Eita, pega. Eita, shit. Ah, de novo, perdendo. Ei. Tem que ganhar esse trap. Não. Tá errado isso. Uhul. Haha, precisamos dessa mira, velho. Tá bom, vamos de novo. Essa não valeu. Agora eu ganho, agora eu ganho, vambora. Agora eu vou ganhar. Vamos lá. Tá só empinando aqui, ó. Pegar uma velocidade aqui de pé. É aqui, ó. Eu ganho, agora eu ganho. Não adianta, agora eu vou ganhar. Tem que ganhar. Ó. Ah, moleque, vida louca. Olha bem. Vambora. Acho que eu tinha como melhorar esses gráficos aqui, mas eu esqueci de mexer nisso. Mas tá bom seu gráfico. Depois eu mexo. O próximo vídeo vai vir melhor aí já. Vamos lá, ó. Beleza. Vamos lá, que a gente vai ganhar essa. Vou tentar não cair pra não atrapalhar o trajeto. Não. Aí, vambora. A gente ganha. Ai. Ai, não. Ai, não, peraí, vambora. Isso, moleque, vambora. Ai, cadê os caras? Muito longe, será? Ai, meu Deus. Vambora, vambora. A gente vai ganhar isso aqui, vai ganhar. Vai. Vai ganhar, vem aqui que você vai ver só, moleque. Vambora. Ah, não cai não. Vai ganhar. Uia, quase cai. É, campeão. Ó. Tem muita gente olhando ali, ó. Continue, continue. Aí, ó, ó. Primeiraço, moleque. É, campeão. É tetra, é tetra. Próximo. Tá, aí abriu esse campeãozão aqui, ó. Deve abrir essa aqui, vamos ver essa aqui. Vou dar uma zoadinha aqui, ó, primeiro. Cacete. Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ah, vou dar um black flip. Antes de começar a corrida, vou dar um black flip. Ah! Oh, shit. Cavucando a terra, ó. Tá cavucando a terra, ó, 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 ó. A cavucação da terra, ó, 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 ó. Tô gravando. Não. A vida na loucura. Ah, pega essa. Cacete. Olha lá, ó, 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 ó. Pega essa, ó. Rolinho, ai. Shit. Nossa, beleza, vamos pra corrida. Cheio de camarada. Off-road. Off-road. Beleza, vambora. Esse aqui eu não sei, esse aqui eu não corri ainda, que nem eu tinha dando umas corridinhas aqui nele ainda. Mas vamos ver esse aqui. Nossa, tem uns dois tempos no meio.
fruta, hein? Isso aqui é mais foda. Vou ter que subir lá. Oh, cacete. Rapaz, eu não, filho de rapariga. Vambora, ó. Na bigulação é nada. Oh, moleque. Eita, pega. Cacete de agulha. Vambora aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ganhar essa. Tem uma coisa aqui. Tentando aqui agora, tá lá. Ah, vambora, vambora. Pronto aqui? Pra cá eu acho. É, tinha uma placa mirando ali pra onde eu tenho que ir. Tá bem esperto, ó. Bora aqui, pegar aqui. Eita, eita! Oh, shit. Que nós perdeu esse aqui. Eita, ó, porra. Eita. Só capote bonito, hein. Bora. Ó, aí sim, esse mapinha é filé, hein. Então, galera, todos os mapas são assim, ó. Tudo no meio do bagulho mesmo, tem essas pistas que nem certas coisas de corrida aí, tal, a bigulação anal. Todas as pistas são assim, nenhuma é aquela daquelas coisas tudo certinho, tudo feita por tratores. Aqui é tudo bagunçadão mesmo assim. Eu acho que não ganhou. Ganhou. Talo no meio do zóio. Pelo menos uma rampinha aqui. Eita! Eita, shit! Ih, perdemos! Oh, shit! Vamos ver o negócio aqui. Vamos pegar o negócio aqui, ó. Vai, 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 vai. Não deu. Ó, ó. Cacete. Eita, não. Droga. Vou pegar aqui, ó. Não tem como mexer, não. Ó. Ó o buraco que eu vi, ó. Vou pegar aqui, ó. Eita, shit. Vou cair lá. Menininho bonito, ó. Eita, eita. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, que a gente é aquilo. Vamos lá, vamos lá. Ei, fiz errado. Ai. Ai, shit. Ai, meu Deus, não é bom. Ah, consegui. Oh, menininho bonito. Ó. Ó. Ai. Vamos lá, vamos lá.
Ai, shit. Oh my god. Então tá, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Eita, peraí. Vou cancelar aqui. Então, galera, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like no canal e no vídeo, porque vai ajudar bastante a divulgação desse canal e desse vídeo, beleza? Então, esse vídeo aqui, não. Esse jogo.